aqui já. Ah, não, tá, agora vai chegar na descida e é rapidinho. Só sentar e rolar. Ah, arranjou um peixinho bonito, olha lá. Não, ele tá na minha página no Instagram, ele vai copiar a foto. Já tá se arrumando pra vir embora. Ele veio com equipamento de mergulho também, ó. Tá vindo embora já, ó. Olha lá o cestinho, sabe que tem aquele cestinho lá? Tatuí, que é a isca. Aquele cestinho lá que ele vai pegar, ó. Olha lá, tatuí. Tá.